mas também a leitura do Silvio. Ui, agora por exemplo, 3x3. Aqui é o ataque do Foco do Porto. Vai para o remate e o golo! Que golaço! Espetáculo em Rio Maior. É o Foco do Porto que se adianta no marcador. Que grande golo da equipa portista. Um remate de fora da grande área. Wendel Silva, há pouco teve pontaria a mais. Agora teve a pontaria certa para fazer um golaço, o primeiro para o Foco do Porto. É caso para dizer, à segunda foi de vez. A primeira ainda o poste conseguiu travar, mas à segunda, e depois do erro na saída a jogar do vilafranquense, Wendel Silva chega ao quarto golo nesta temporada e coloca o Porto B muito cedo na partida. Ainda nem 10 minutos de jogo temos e o Futebol Clube Porto B a chegar à vantagem no marcador. Olha, foi o Wendel Silva contra o mundo, porque é ele que consegue antecipar o que é que o jogador do vilafranquense vai fazer, recuperação de bola. É ele que vai em progressão com a bola.